Oi, gente, a gente vai abrir aqui slime, né? Ó, essa daqui é diferente. E essa daqui é azul e ela tem glitter dourado. Só que não dá pra ver, né, mãe? Deu R$11 esses dois potes, né? Vamos abrir. Olha essa daqui é dourada. Ela brilha no sol, eu acho. E essa é azul. A gente vai fazer um vídeo da gente fazendo douradela, né? É muito legal, né, mamãe? Ó, ela estica. É bonita, né, essa dourada? Olha a dourada. Olha a dourada. Nossa, olha o que tá azul. Tchau.